Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia, iniciamos a nossa oração da manhã, neste dia 12 de dezembro, dia de Nossa Senhora de Guadalupe. E fazemos esta oração da Igreja Nossa Senhora de Fátima, Our Lady Fátima Church, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. Somos uma igreja criada com amor, com a dedicação, com a generosidade, com o sacrifício e com o testemunho de fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa, que sempre ao longo da história fomos fiéis a Maria. A presença de Maria na nossa história é uma constante. Maria nunca nos abandonou e nunca nos abandonará. A Mãe de Deus e Nossa Mãe, aquela que de pé junto à cruz olhava e acompanhava o seu filho na doação total da sua vida. Ele que era o Filho de Deus, ele que era o maior da história, foi sujeito aos maiores vexames que a humanidade concede a alguns dos seus filhos. E neste dia de Nossa Senhora de Guadalupe, nós vamos rezar o Salmo 135. O Salmo 135 é um cântico de louvor, um hino pascal, que canta as maravilhas de Deus, Criador e Libertador. Por mais que a situação em que vivamos seja opressora, a doença, a situação familiar, a situação no mundo em que vivemos, nós cantamos o Salmo com o salmista, este Salmo 135, que fala então das maravilhas do Deus Criador e Libertador. E diz assim o salmista: demos graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque é eterno o seu amor. Demos graças ao Senhor, Deus dos deuses, porque é eterno o seu amor. Demos graças ao Senhor dos senhores, porque é eterno o seu amor. Somente Ele é que fez grandes maravilhas, porque é eterno o seu amor. Ele criou o firmamento com sabedoria, porque é eterno o seu amor. Ele estendeu a terra firme sobre as águas, porque é eterno o seu amor. Ele criou os luminares mais brilhantes, porque é eterno o seu amor. Criou o sol para o dia presidir, porque é eterno o seu amor. Criou a lua e as estrelas para a noite, porque é eterno o seu amor. Ele feriu os primogênitos do Egito, porque é eterno o seu amor. E tirou do meio deles Israel, porque é eterno o seu amor. Com mão forte e com braço estendido, porque é eterno o seu amor. Ele cortou o mar vermelho em duas partes, porque é eterno o seu amor. Fez passar no meio dele Israel, porque é eterno o seu amor. E afogou o faraó com as suas tropas, porque é eterno o seu amor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Porque é eterno o seu amor. O Senhor, somente Ele, é que fez grandes maravilhas, porque é eterno o seu amor. Então, que na nossa vida, na nossa situação em que nos encontramos, saibamos dizer do fundo da nossa alma, porque é eterno o amor de Deus. Nesta manhã, deste dia 12 de dezembro, dia Nossa Senhora de Guadalupe, nós refletimos a leitura breve do profeta Isaías, capítulo 11, versículo 1 a 3. Isaías, como sabemos, é o grande profeta do anúncio da vinda do Salvador,
do anúncio da vinda do Filho de Deus, do anúncio da vinda do Libertador. E diz assim o livro de Isaías: nascerá uma haste do tronco de Jessé, e a partir da raiz surgirá o rebento de uma flor. Sobre ele repousará o Espírito do Senhor, Espírito de sabedoria, discernimento, Espírito de conselho e de fortaleza, Espírito de ciência e de temor de Deus. No temor do Senhor encontra ele o seu prazer. Nós, hoje, então, nesta manhã, somos convidados a celebrar, neste dia 12 de dezembro, Nossa Senhora de Guadalupe. O Papa Pio XII declarou Nossa Senhora de Guadalupe como padroeira de toda a América. E a história da devoção a Nossa Senhora de Guadalupe, no ano 1531, num sábado, Nossa Senhora apareceu a um índio que caminhava a partir do seu vilarejo para a cidade do México. Este índio convertido, que tinha-se convertido, era São Diego, que é celebrado na igreja no dia 9 de dezembro. E ia da sua aldeia, do seu povoado, para a catequese e para a missa. Tinha-se convertido pela ação dos padres franciscanos de São Francisco. Tinha chegado à cidade do México pouco antes. E, portanto, ele, com regularidade, saía da sua aldeia, ia às catequeses e à missa à cidade do México. No seu caminho, a Mãe de Deus apareceu a São Diego, a São Diego hoje, e disse para que fosse ao bispo e dissesse que tinha visto Nossa Senhora e que pedisse que fosse construído naquele lugar um local, um santuário em honra e para a glória de Deus. O bispo teve dúvidas e pediu um sinal da Virgem ao indígena. Este sinal só lhe foi dado pela Virgem Santíssima na terceira aparição. E Deus, quando São Juan Diego, no dia 9 de dezembro, que ia buscar um sacerdote, porque o seu tio estava doente, então Nossa Senhora disse: escuta, meu filho, não há nada a temer, não fiques preocupado nem assustado, não temas a doença nem outro qualquer dissabor ou aflição. Eu estou aqui a teu lado, eu sou a mãe generosa. Quanto à doença do teu tio, ela não é mortal. Eu peço para que ele vá ser curado. E então Nossa Senhora mandou São Diego ir ao monte colher flores. E nós sabemos que a cidade do México fica nas montanhas e até é muito frio, não era provável que ele encontrasse flores, mas ele encontrou rosas. E então embrulhou essas rosas no seu manto, num manto que levava, certamente um manto típico daquela zona, não com grande estrutura, mas um pano, e embrulhou as rosas para as levar ao bispo. E quando chegou junto do bispo,
abriu. Então que sinal é que traz? A senhora mandou trazer estas rosas. E quando abriu o manto, não estava lá rosa nenhuma, mas uma pintura muito bela, Nossa Senhora de Guadalupe, e que tem pormenores fantásticos. Já foram feitos ao longo da história vários estudos científicos, universidades, com as técnicas que são conhecidas, e não se conhece a técnica que foi feita aquela pintura. Nem é conhecida pelos índios, nem pelos europeus, nem pelo mundo, portanto, se conhece hoje. Não se sabe com que técnica foi feita aquela pintura. E nos olhos de Maria, daquela pintura, está reflexo o bispo que olhou, foi a primeira pessoa que olhou para aquela pintura. E nós, ao olharmos para Nossa Senhora do Guadalupe e ver a fé destes irmãos e estas irmãs a quem Nossa Senhora apareceu e como foram tratados por loucos, às vezes por visionários, e sei lá, tantos nomes. Nós lembramos-nos como foi em Fátima, os pastorinhos, e certamente este índio não era aceito, nem as suas palavras eram respeitadas. E como Deus se serve destas pessoas para levar a sua verdade e a sua mensagem. Nós vivemos num tempo tão bem conturbado, muito conturbado, e há sinais muito preocupantes de ataques à verdade, e são aqueles que são os senhores do mundo. Nós sabemos notícias que fogem do meio de controle, preocupantes. Há uma tentação de domínio, de escravidão para a humanidade. E nós temos que olhar para esta gente que foi fiel às ordens que receberam, divinas, misteriosas, e não vacilaram. Também nós, nos ataques à verdade hoje, e é com aflição que olhamos para os meios de comunicação social, é com aflição que olhamos para o mundo, mesmo aquilo que está a passar nos Estados Unidos, o que está a passar um pouco pelo mundo, um tentar abafar a verdade, para que o povo não seja informado, para que as pessoas não saibam a verdade. A Igreja já sabia disto. A Igreja tem sido atacada na sua capacidade de transmitir a verdade, de transmitir a palavra. Mas nunca, eu na minha vida, nunca imaginei chegar a uma situação que mesmo as redes sociais, onde foram criadas para as pessoas comunicarem umas com as outras, há uma censura tal. Há um não deixar que as pessoas sejam livres, que é aflitivo. E nós temos que olhar para estas pessoas, a quem foi transmitida a verdade de Deus. Os homens não são donos da verdade. A verdade será sempre a verdade. E nós temos que gritar e rezar que queremos continuar a viver num mundo de verdade, de informação verdadeira, de justiça para todos. Nós não podemos resignar-nos a esta situação em que estamos, que nos querem conduzir. Sejam muito importantes, mas Deus é mais importante do que estas pessoas. Confiemos-lhe então. Nem todos os católicos, nem todos os cristãos estão a ter consciência daquilo que está a passar no mundo. E no dia de Nossa Senhora de Guadalupe, Nossa Senhora da América, que ela nos ajude a que a verdade não seja ofuscada, não seja escondida pela mentira, pela tramóia, pela todos os princípios de maldade. Os homens são os homens e têm os seus limites.
Que o Senhor converta tudo aquilo que está a acontecer hoje no nosso mundo. Tentar esconder, tentar não dizer a verdade, tentar manipular consciências. Nós sabíamos, e todos sabíamos, que desde os anos 70, a tentação, 60, 70, 80, 90, a entrada nas escolas, nas universidades, para moldar a cabeça dos jovens. Nós sabíamos disso, mas acreditávamos nos meios de comunicação social. Acreditávamos naqueles que têm a missão de transmitir a verdade. Mas nós sabemos que Deus é Criador e Libertador. E neste momento, que Nossa Senhora do Guadalupe ajuda as Américas a seguir o caminho da verdade, a seguir o caminho do bem, a seguir o caminho do correto, e que a América seja livre, porque os seus fundamentos são de liberdade e até inspiradora para todo o mundo ocidental. Então, que Nossa Senhora da Guadalupe, a padroeira das Américas, nos ajude na situação em que estamos a viver, porque escondendo a verdade, tudo o resto será possível. Coloquemos diante de Deus esta prece, rezemos pelos nossos doentes, rezemos pelos moribundos, sobretudo por aqueles que desejavam celebrar o Natal com as suas famílias, e nós nem sequer sabemos se estas regras estão corretas. Nós não sabemos, e o futuro nos dirá, e Deus queira que tenhamos a liberdade para analisar tudo aquilo que está a ser feito. Oremos. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que desponta em nossos corações o esplendor da vossa glória, para que, vencidas as trevas do pecado, vinda do vosso unigênito, revele que somos filhos da luz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E vamos ficar com um cântico dedicado a Maria, com uma palavra grega, Theotokos, uma das primeiras referências que foi dada pelos cristãos a Maria. Theos é Deus. Portanto, são duas palavras que referem a Maria. Vamos então ficar com esta bonita canção dedicada a Maria, que é tantas vezes cantada no nosso santuário, Nossa Senhora de Fátima.